Comunidades Suku Abafala, posto administrativo Kelika e município Baucau, enfrenta problema bemos. Habitante aldeia Tela A, Suku Abafala, posto administrativo Kelikai, município Baucau, continua a enfrentar falta bemos de consumo no usa ba necessidade lor-loron. Ana Cesaltina Simenes informa bemos a necessidade primária importante ba consumo, mas durante ne comunidade continua haleri kela ba bemos causa hosi fonte bematang maran. Habitante ne profunda hakara kalakohi comunidade sira tem que la oho distancia quilômetro lima resin maka foi acessa ba bemos. Janeiro, fevereiro, sira be iha, ma fa ba fali be julho, be agosto, sane be marauna, ne ham ba fali be o krai kine ba ma kurbe. Am yusuba staru be sira azura nete kami, dada azura nete kami, dada ham ni pe ruma. Iha fati hanesan abitante Zuvita Amaral, hu suba autoridade be Timor-Leste, empresa pública, atu buka solução lalais, hu di bele normaliza canalização bemos, ne bela fornece beba comunidade. Ami empresa be, tamba, asa quando to janeiro, fevereiro, be dia, be mai dia. Ave to hasa juli, agosto, se ami arrasta no reino, ave to hoje na rea se Enquanto liga a preocupação, né, responsável do Timor-Leste, município Baucau, Adriana Belo da Rosa, reconhece BNB fornece para a comunidade Abafala consumo de bituki. Também né, garante o projeto construção sistema fornecimento rua e reposto administrativo que ele cai, nebela ou ela. E a tempo basic bele distribui ona ba comunidade sira e a Abafala, inclui suco selo. Rússia Baucau, Pedro de Almeida, ba RTTL.